Aconteceu na tarde da segunda-feira, dia 10 de setembro, o encerramento de mais uma edição do Comuntec, realizado por alunos do campus da Universidade Federal do Ceará, UFC, no município de Itapajé, Jardins de Anitta. Neste ano, a problemática trabalhada com os alunos foi o desafio de encontrar solução para o auxílio ao pai, União Protetora dos Animais Abandonados de Itapajé. Representando a equipe Noxus, vencedora da competição, o aluno da Escola de Educação Profissional Adriano Nobre. Cairo Kalel falou do sentimento de ter o projeto da sua equipe sendo o escolhido. Olha, é um sentimento muito bom, né? Porque assim, a gente se esforçou bastante, mas eu confesso que a gente também assim, a gente sabia que tinha um desafio muito grande, né? Porque eram equipes muito boas. Mas assim, estamos muito felizes, estamos muito felizes porque a gente se esforçou, colhemos o fruto do nosso suor, né, de assim e vencemos. Felizmente, né, A gente não quer pegar uma glória para a gente. que a gente quer também se integrar com as outras equipes, porque a gente está aqui por uma causa maior, né? Não é só para vencer o Raca tudo. A gente quer justamente auxiliar, apoiar essa causa animal, juntamente com o pai. Então, a gente vai dar aqui o nosso melhor para dar continuidade ao nosso processo. E aí. Trazer assim frutos muito bons para essa cidade e fazer aqui a causa animal prevalecer e ser muito bem vista aqui, não só pela cidade, mas também em âmbito nacional. O voluntário da UPAI, Luizinho da Rádio, falou em nome da instituição sobre a satisfação de os trabalhos das equipes do Comuntec deste ano terem por base um auxílio em defesa da causa animal. A UPAI recebeu com muito amor, com muita alegria e é muito gratificante a gente saber que uma instituição, como a UFC, que é o Campus Avançado da Indianita Tapajé, de abraçar essa causa. Então, eu agradeço em nome da pai eu agradeço ao diretor, que é o professor Márcio Veras, a professora Elisana, essa figura maravilhosa, também ama e abraça a causa dos animais. Aos alunos, com toda a sua equipe, porque nós sabemos que com esse trabalho, com essa ferramenta através da tecnologia, a UPA ela vai se expandir, vai tomar assim, uma um amplitude maior ainda, para que as pessoas possam conhecer o nosso trabalho e também ajudar através de doações. A partir de agora que foi apresentado os projetos na teoria e destes, obviamente, que um projeto saiu vencedor das equipes apresentadas. A UPAI vai é, é, agora partir para somar com essa equipe para tentar viabilizar. A colocação desse projeto que saiu daqui em prática? Com certeza, eu quero até aproveitar aqui me seja e parabenizar é, as cinco equipes. né Uma só vai ser escolhida, mas eu parabenizo e agradeço as cinco equipes. E com certeza, ao Pai, ela vai abraçar essa causa e a gente vai sim fazer com que, unidos, a gente consiga expandir mais ainda os trabalhos da pai e, mais uma vez, aqui ratificar, agradecer a toda a equipe da UFC, principalmente aos alunos que se empenharam em fazer com que esse trabalho, que hoje é na teoria, e amanhã será na prática. Doutor Bastos integrou a equipe dos cinco avaliadores que acompanharam os projetos apresentados aqui no segundo Comuntec, RACA Tudo 2024, no campus Jardins de Anitta, UFC Itapajé. Doutor Bastos, um projeto em que a problemática, aqui a temática girou em torno de uma contribuição para o pai. A importância desses projetos apresentados e, é claro, que uma equipe vencedora. Com certeza, Maico. Nós tivemos. Esse privilégio de participar desse encontro, agradecer a nossa professora Elisângela, o nosso vice-diretor, vice João Henrique, e para nós foi um motivo de muita alegria colaborar né, na escolha da, do melhor, é, é, da melhor solução para ajudar a, o pai né, a, a tentar mitigar os seus problemas né, de, de falta de recursos, né, com um trabalho tão bonito que o pai faz, infelizmente a sensibilidade ainda não chegou a ponto de ajudá-lo a equacionar os seus problemas. E esses jovens, através das suas ideias, das suas criatividades, tiveram cinco belíssimas sugestões. Uma delas foi eleita como a melhor. E eu acredito que vai dar um grande impulso e provavelmente vai Vai resolver, vai equacionar o problema da UPAI. Resolvendo o problema da UPAI, está resolvendo o problema dos pets, né? daqueles pets que foram agredidos, que tiveram foram acidentados, infelizmente são abandonados. E a UPAI, através do nosso amigo Luiz Carlos, consegue fazer um trabalho social extraordinário que é de resgatar, de tentar mitigar. Né, os problemas e dar a saúde e dar uma qualidade de vida melhor para esses pets. Então, nós tivemos essa oportunidade de participar desse grande evento, que é o Hacka Tudo aqui, da, da UFC Jardim de Anitta. Doutor Bastos, e a importância de a universidade é, colocar estes jovens, com a sua mente é, pensante, associada à tecnologia, para buscar uma solução para essa problemática. A importância de eles, de estes jovens, pensarem neste assunto e difundirem essa ideia também na universidade. Perfeito. Eu acho que isso é uma maneira, inclusive, de iniciar um processo né, de criatividade, de inovação, de disrupção, que a tecnologia, a inteligência artificial, machine learning, big data, está fazendo a transformação do mundo. E essa transformação já chegou ao Itapajé diga-se de passagem e eventos como esse com certeza vai estimular esse pensamento esse, esse sentimento de transformação de mudanças que o mundo está a exigir dos nossos alunos então o colégio Adriano Nobre brilhante e, logicamente, o próprio, a própria universidade, porque tem alunos da universidade do primeiro ano de ciência, de data science, né, que é ciências de dados, também participando, o que vai estimular a criatividade, a inovação. E quem sabe nós não teremos aqui grandes né, startups nascendo aqui no nosso Itapajé. Esse que é o grande sonho da nossa cidade, transformar e desenvolver toda essa juventude brilhante talentosa que nós temos aqui em nosso município professora elisângela rodrigues ela coordena o projeto o segundo como tech Hacka tudo 2024 aqui no campus do UFC em Itapajé. Com muita alegria, né, que a gente realizou, né, o nosso segundo comutec Itapajé 2024, né, que é um evento promovido pelo projeto Hacka tudo, é um projeto de extensão que liga a comunidade, né, à universidade e o desenvolvimento e o desempenho das equipes durante todo o processo foi muito valoroso, muito gratificante, porque a gente viu realmente que os jovens itapajeenses não só da universidade Cidade, mas também das escolas do município, né, da, da escolas do Adriano, como Adriano Nobre, Estevane Mats que estiveram aqui presentes participando do evento, foi de alta qualidade, né? Eles trouxeram soluções. Para a problemática que é uma causa né, social, a causa animal, né, junto ao pai, que é uma causa que afeta todos nós, né, que faz parte da comunidade. E eles, de uma forma muito brilhante, né, muito sucinta, mas de, uma, de alta qualidade, eles conseguiram nos mostrar soluções que podem a vir melhorar né, e a apoiar ainda mais essa organização. As expectativas do que este ano foram alcançadas? Sim, foram alcançadas e a cada ano, né, que se passa, né, a cada edição, que a gente realiza conseguimos aprender conseguimos desenvolver ainda mais nossos alunos envolver mais a comunidade que é o principal objetivo né? trazer a comunidade para junto da universidade que isso é algo muito importante para nós que faz parte como professores e comunidade acadêmica em geral e, e fazer essa interação porque a universidade ela não seria a mesma se não tivesse a comunidade junta com imagens de Gilmar de Souza repórter Maicon Michael... Rios.